pessoal do YouTube, tudo bom com vocês? Meu nome é Débora Rosa e esse é meu canal. Hoje eu vim responder uma das perguntas que vocês mais me fazem, principalmente lá na rede do Instagram, que vocês sempre me perguntam, Débora, como é que você fala inglês tão bem? Então, assim, não sou o C2 lá do inglês, né, que é o nível mais avançado, mas sem dúvida consigo entrar em qualquer ambiente, conversar com qualquer pessoa sobre qualquer assunto. Obviamente que tem coisas que o vocabulário às vezes me falta. Se eu paro de praticar também, eu esqueço muita coisa. Então, assim, inglês é prática, inglês é com o tempo. Se você puder, claro, ter a condição financeira de pagar um intercâmbio e fazer isso assim, ó, rapidamente, 6 meses, 1 ano, você com certeza vai cortar aí o processo de muita gente. Muita gente me pergunta, sabe, se em Portugal você precisa falar inglês, né? E a resposta é não. Claro, aqui eles falam português, né? Então você consegue sair na rua e conversar com qualquer pessoa. Eu recebo muito essa pergunta no meu Instagram. Mas se você precisa de uma oportunidade de emprego, dependendo da área, provavelmente você precisará do seu inglês. Isso porque estamos, né, num país pertencente à União Europeia, extremamente pequeno, dependente de diversos outros países para a economia girar. Então, né, Portugal mesmo é um país totalmente focado no setor terciário, né? Então ele depende do turismo. Por conta disso, se você for trabalhar numa das ruas aqui de Portugal, provavelmente você vai precisar do inglês, porque você vai trabalhar com turistas. O segundo ponto é que depende, como eu falei, da área, né? Então, se você for trabalhar numa grande empresa, provavelmente você precisa da comunicação com outras empresas de outros países. Então você vai precisar do teu inglês. Então, se eu diria para você uma coisa, sim, aprenda inglês. Falo pro Bruno desde quando a gente começou a namorar, Bruno, aprenda inglês, e inglês é sim essencial. Assim, se eu pudesse te dar dicas de tipo assim, Débora, como que eu vou começar a aprender a falar inglês? Vou começar com a minha experiência. Eu diria para, sem dúvida, você começar a assistir aí séries e filmes que falam inglês, então seja americano, seja aqui britânico. Assista séries e coloque legenda. É importante você começar já ouvindo, né? Assim, ah, pegando similaridade com a língua, né? Porque tem muita gente que eu vejo que até às vezes sabe falar inglês, mas tem muita dificuldade no listening, né? Então, por exemplo, lá na loja eu uso inglês o tempo inteiro, que é o meu trabalho, gente, vou colocar aqui. E aí o que acontece? Muitas vezes, se uma menina tem dificuldade ali em escutar o inglês britânico, e tem muitos britânicos, ela provavelmente, mesmo que ela fale inglês, ela não vai entender o que ele tá perguntando, não vai entender o que ele tá falando. Então é importante você escutar primeiro as línguas, né? Então vê uma série americana, vê uma série inglesa, e, se possível, depois de um tempo, você coloca até a legenda em inglês. É o melhor. Áudio em inglês, legenda em inglês. Mas se não é possível, áudio em inglês, legenda em português. Te dar uma segunda dica é, sem dúvida, você escutar também músicas em inglês e ler a letra, né? Isso é uma das coisas que eu tinha um pouco de dificuldade quando eu tava fazendo aulas de inglês e tudo, porque eu sempre tinha dificuldade em acompanhar a letra com a pessoa cantando. Então é realmente com a prática. Tem letras, tem músicas que eu sei falar exatamente tudo, tem letras que eu não consigo falar praticamente quase nada. Mas é uma coisa que você tem que ir praticando, lendo, escutando, lendo e escutando. Terceira, sem dúvida, você baixar aplicativos aí de diversos tipos. Vou colocar até alguns exemplos aqui de aplicativos que eu, Débora, utilizo, né? Tem o Duolingo para quem gosta. Eu confesso que eu não uso muito, mas eu tenho aplicativos, por exemplo, de notícia, né? Acredito que isso seja um pouco mais avançado, mas é muito legal. Tem um aplicativo também que chama BBC Learn English. Muito legal esse aplicativo. Ele coloca lá de níveis, né, para você saber como você vai falar. Vou colocar aqui na tela alguns exemplos. Então você clica lá, é um nível intermediário, upper intermediate. E aí ele vai colocar, tipo, o áudio da pessoa falando. Muitas vezes vai ter escrito o que ela tá falando, ou tipo assim, legendado. Então, assim, bem bacana, porque, tipo, é do BBC, né? Então é muito renomado, né? Então é realmente muito bem feito. Eu gosto bastante para treinar inglês e tem diversos temas e temas da atualidade, né? Que eu acho que é o mais bacana. Então você se informar de uma coisa que está acontecendo agora. A rainha da Inglaterra saiu e falou tal coisa, tal coisa, tal coisa. Então vai estar lá falando um vídeo sobre ela e você vai tentar ali acompanhar, tentar entender o que ela tá falando. Minha quarta dica é você sempre manter contato com a língua, né? Claro. Então não adianta você um dia assistir tudo, uma semana toda,
comprar livros e tudo, e na outra você cagou pro inglês, né? Então é um estudo constante, gente. Mesmo eu que estudo há tantos anos, eu paro de viver um pouquinho e eu já esqueço tudo. Uma série que eu sem dúvida recomendo muito é Scandal. Se você quer assistir uma série em inglês, e se você quer assistir uma série britânica, eu iria te falar para você ir no Downton Abbey, por exemplo, que é uma série excelente, com inglês maravilhoso, bem British. E sem dúvida, a última dica aí, a mais importante, acredito, é você fazer aula, seja ela em particular, seja ela em grupo. E eu sou fã das aulas em particulares. Por mais que eu adoro aula em grupo, gente, eu não tenho problema não, tá? Eu fiz muitos anos aula em grupo, sempre gostei porque fiz amizade ali com outras pessoas. Mas claro que se você tem uma pessoa ali na tua aula que ela não vai se esforçar tanto para falar o inglês, talvez dê aquela desanimada, porque às vezes a pessoa vai começar já a falar ali o português e você vai na onda. E aula particular não tem erro, né, gente? É você e o professor. Eu já fiz diversas aulas, professor brasileiro, professor escocês, professor britânico, já tive diversos professores e todos eles são muito bons. E um deles que eu recomendo é o Vassili. Ele é um professor de inglês full time, né? Então é realmente o job dele. Desculpa, gente, que vai ter barulho ali do pedreiro. É o trabalho dele. O Vassili, eu conheci ele aqui em Portugal quando eu vim, porque ele começou a dar aula para o Bruno. Então, o Vassili, ele é moldável, então o que é muito bacana, porque português não é a primeira língua dele. Ele foi morar nos Estados Unidos por muitos anos e ele veio para Portugal porque ele casou com a minha amiga, a Erika. Então, quando ele chegou aqui, o Vassili dava aula de inglês pro Bruno e a Erika me dava aula. Então, a gente fazia essa divisão aí. E era muito bacana, porque o Vassili, ele conversa só inglês na casa dele. Porque, de novo, português não é a primeira língua dele. Ele aprendeu aqui em Portugal de tanto que ele mora aqui, né? Deve fazer uns 10 anos que ele mora aqui, então ele acabou aprendendo. Aprendeu, acabou aprendendo português, né? Não tem como. Então, assim, as aulas, se você não fala nada de inglês, você vai conseguir acompanhar da mesma forma, porque o Vassili sabe português. E hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha aula com o Vassili. Vou abrir aqui o Skype. Baixei aqui. Vou adicionar aqui o Skype do Vassili. Adicionei aqui. Vou mandar então um olá para o Vassili. Hello, Deborah. How are you? I'm fine, indeed. I'm doing good, thank you. So, my name is Vasile. I am actually from Moldova, but I've been living in Portugal for about 10 years or more. And I start teaching in Coimbra because I studied there at university, studied political science. Okay. I always loved English because English is so simple. Inglês é muito fácil. It's very easy. Eu falo também em português. O português é sempre complicado. Para falar uma frase, tem que pensar em muitas palavras para dizer. Eu sempre falo que my wife, minha esposa, my wife, she's Brazilian. Ela é brasileira. So, we speak inside the house, we speak in Portuguese. Falamos em português em casa. But, when we argue, se tiver alguma discussão, alguma briga, a gente briga em inglês. Because it's faster. You don't have to much. Exactly. You don't have to say much. Straight to the point. Direto ao ponto. Então, por isso que eu gosto de inglês. Por isso, that's why I like English. And I like teaching English. And people think that English is very difficult to learn. But it isn't, actually. Because grammar is very simple. A gramática em inglês é muito fácil de aprender. As pessoas acham, meu Deus, oh my God, English. As pessoas têm trauma de inglês. Mas não é verdade. Inglês é muito fácil de aprender por causa que a gramática é fácil. O que é um bocado complicado é um pouco a pronúncia, né? Que é aquele right? Tem esses tipos de dois sons juntos, né? Por exemplo, ou também se escreve, muitas palavras se escrevem, não se pronuncia, tipo, muitas letras, né? Por exemplo, no breakfast, escreve breakfast. O A, por exemplo, não se pronuncia, porque é A em inglês, pronuncia muito I. Ou é breakfast. Ou, por exemplo, T. Não se escreve o T-I, escreve T-E-A. T. Isso acontece muito em inglês. As pessoas sempre me falam, mas por que isso acontece? Fala, porque o inglês não foi. Ou seja, a língua latim, que se escreve com latim, né? As letras latim, não foi criada para o inglês. O inglês em si já existia, é uma língua anglo-saxona, é uma língua do origem alemão. Eles chegaram, pronto, chegaram na ilha da Grã-Bretanha lá, e pronto, né? Just speaking in English. Mas escrever não sabia, ninguém. Então, quando começaram a escrever, usaram o alfabeto latim. E começaram, por isso que tem essa confusão, this difficulty. In English, it's about writing and reading correctly. Por isso que nas minhas aulas de aula, por exemplo, só de pronúncia e de símbolos fonéticos, porque eles nos ajudam. Já vou compartilhar aqui o meu ecrã. Minhas aulas são baseadas
em material do Oxford, que é só em inglês, porque eu não gosto de misturar duas línguas. É muito mal isso. Mesmo do beginner, para o iniciante. Okay? É um material muito bom que eu já trabalho já há quase 10 anos. Já é a quarta edição. Tem um student book e o workbook. As pessoas falam, de novo, livros. Ai, me livre disso. Só falam que speaking. Então, espera lá. Não dá para fazer só speak. Temos que ter os quatro habilidades para ser fluente numa língua. Tem que ser speaking, claro, é importante. Mas para ter o speaking, temos que ter o vocabulário, o vocabulary. Depois, para ter esse vocabulário, para colocar na ordem certa, tem que ter gramática também um pouquinho. Então, temos também que tem que escrever, né? Colocar to write. Né? Tudo isso se aprende com o tempo. Vou mostrar aqui um dos meus livros que eu uso. Geralmente, eu faço compartilho de ecrã, mas a pessoa, eu prefiro que as pessoas tenham o livro, pode imprimir. Temos aqui a lição 1A, right? 1A. Começa, are you, can you, do you, did you? Sempre essas dúvidas, como que fazemos uma pergunta certa em inglês, ok? Em inglês, o verbo sempre vai na frente. Em português, para fazer uma pergunta, né? Você faz o quê? Você só muda a entonação. Você fala, você é a Débora? Essa, né? Se eu perguntar, você é a Débora? Já é uma pergunta, não é? Em inglês, it's not like that. Eu falo, you are Deborah. Essa é uma afirmação. Se é fazer uma pergunta, tem que invertir. Não posso falar, you are Deborah? Isso é errado. E muda o verbo to be, vem na frente do jeito. Are you Deborah? Também usamos auxiliares. Auxiliares é um verbo que nos ajuda a fazer uma pergunta. E ela é do you no presente. Do you work? Porque em português você fala, você trabalha? E as pessoas têm a tendência de traduzir o igual, you work, né? Claro que a pessoa entende, você faz muito, então, you work, yes, I do, né? Mas é errado, tem que falar, do you work, se fala no geral. Agora, se falar no momento, nesse momento que você trabalha, você usa o present continuous. Are you working? Isso que a gramática é importante. Mas eu não quero chatear meus alunos só com gramática. Deus, de novo gramática. Então, o gramática da minha aula é por volta de 15 minutos, não mais. Aqui a questão da gramática, né? E eu explico aprofundado. Explico por que é assim e por que é assim. Por exemplo, aqui. Olha aqui, number two. Where? Can you read for me, please? Where? Where works your father? Is it right or wrong? It's wrong. It's wrong. É errado. Por quê? Como vai ser a pergunta certa? I don't have this S. So, yeah, não tem o S, né? E como que seria a pergunta certa? Where do your father work? Exact. Almost correct. Quase certo. Does your father? Exactly. Very good. Porque na terceira pessoa singular, usamos o does. E se usamos o does, o S desaparece. Porque ele se usa no afirmativo. Se falar afirmativo, você diz, your father works in a factory. Seu pai trabalha numa fábrica. Então é isso. Bem, usamos esse does e tudo aquilo. Então eu explico isso. Okay? E tudo aquilo. Então aqui é sobre a gramática. Eu explico aqui sobre a gramática. Pois, aplicando o nosso conhecimento gramático, depois eu faço a pessoa falar. Fazer uma pergunta. Né? Por exemplo, the first question. Do you drink a lot of tea or coffee? And what do you say? So, Deborah, do you drink a lot of tea or coffee? No, I don't. And how many cups do you drink a day of coffee? Maximum one. Maximum. All right. One. Do you drink it in the morning? I don't drink at all. But when... Okay. Yeah, I really don't drink coffee. But when it's I true. Drink is one in the maximum. Maybe in the afternoon. What about tea? Do you drink tea? Yeah, sometimes at night. I don't like coffee too. It's not that I don't like coffee. I like the smell. It's very nice. But the effect on me is bad. It makes me shake. Yeah, like for me, I have to have a lot of sugar. So it's not good. Then it's not a coffee, then it's a syrup. Do you go to the gym, Deborah? No, I don't. Why not? Don't like the gym? I have to go to the gym, actually. Why do you have to? There is no obligation. No, I have because my last blood exam was not so good. I don't know. I think I'm a little lazy. And sometimes I don't like too much the gym they have near my house. So It's a combination of two, right? Yeah. Yeah, gym is boring. It's boring. And class, but yeah, I love the classes, Pilates or other things. I feel shy at the gym because when you go to the gym, there are two types of people at the gym. Or they are too fat, ou são gordos demais, ou são magros demais, or are too skinny, right? Or they have the perfect body. Exactly. And they have mirrors everywhere, right? Mirrors. Espelhos em todo lado. Oh, my God.
Look at this belly, right? Olha essa pança. Você pensa, meu Deus do céu, tem que dormir aqui dentro. You have to sleep inside the gym, right? Do you sleep well? Yeah, but I don't like to sleep too much. What do you mean too much? What is too much? For example, last night I slept was 2 a.m. Whoa. Because You I was went to bed. You went to bed, right? Yeah, I think it was already 2 and a half when I went to bed Wow. because I had classes. I'm doing an MBA in Oh, Brazil, sim. so Of it course. was late. I slept it, but for me, I have to work 8 and a half a.m. You had to wake up at 8. Maximum is 9, but I really don't like to stay a lot in bed. Yeah, so I prefer to sleep early or wake up the same time, no matter what. We have a small daughter, small baby. So for us, sleeping well, it's a dream. Yeah, this is how we talk about present. But what about past? Remember, in past, do changes to did. Ou seja, do muda para did. E temos que ter cuidado se usamos o did. Por exemplo, qual é o passado do go? Went. Went. E went eu fui, né? Fui para a praia. Went, I went to the beach. E como seria a pergunta? Você foi para a praia? Did you go to the beach? Absolutely. Very good. Because went, we only use an affirmative. Ou seja, went se usa só na afirmativa. Na pergunta ou no negativo, se usa o infinitivo. Por isso que eu falo que o inglês é fácil. So, yeah, the question that you just answered. Did you go to bed late last Yeah, I night? did. Okay, so you did. And did you cook lunch or dinner yesterday? Yeah, I cook a healthy dinner last night. What did you cook? I just say in Portuguese. So, quiabo. Quiabo? What is quiabo? I have no idea. Don't forget that I'm not Brazilian or Portuguese. It's like a vegetable like this that you cut and a baba, you know? Baba? No, no idea. I like too much quiabo. And it's healthy. Okay, Deborah, you can't say too much. Too much é demasiado, gosto demasiado. Ah, I know. I know this very. No, yeah, it's typical from Portugal, right? Yeah, in Brazil has a lot. I think in Portugal don't have too much. So why I can say too much? Because too much is more than necessary, more than is good. For emphasis, you can say so much. You say, oh, there are too much sugar in this tea. It's too sweet. Ah, Or it's not too much, it's not good. good. Not Ah, good. Too much or too many, we use it for more than is necessary. Mais que necessário. okay. Okay, Like so I that? like so much cabo. Okay, that's good. Cabo is healthy. It's good for your figure. This is what I made it. And you like it, right? And he's like, yeah. So much. So much. Very good. You see? Yeah, already correcting yourself. It's great. And the last one. Did you buy any clothes last month? Yeah, I did. What did you buy? I bought a lot of clothes in Shein. In Shein. Shein. Yeah, it's a China. Of course, there is a China. Chinese, app, right? An application. Yeah, and they sell like a lot of clothes, but very cheap, but very good. Like the quality is very good, really. Very good. Like when you see the fabric, it's very good. This is Like good. sometimes, of course, it's bad, but the people write like this is very transparency or something like this, and the delivery is very fast. So for me, I like it. It's very cheap, right? Yeah. Well, they say it's a fake cheap. We know about it, right? It's called it fake cheap. Why? Because the real price is actually high. But it's all the clothes are like these, right? Yeah, the whole industry is true. Yeah. Because people say like, ah, you don't buy Shein because of this. Chinese. I remember that when I was in university, I was searching some slavery like jobs, but in terms of in U.S. people that Yeah. in prison. So Yeah. like, a lot of people in prison do the clothes and everything. And one time have like a scandal there in United States, and a lot of clothes, like a lot of brands were just doing inside of prison, and Wow. people knew it, and like it was like a scandal, and they say like we're not gonna do this anymore, blah blah blah. Yeah. So like Victoria's Secret and a lot of brands that is very famous Yeah. was everything doing by prisoners. Everything was done. Everything was done by prisoners. Yeah, we use this is called passive, right? You do something, but the clothes were done by someone. When we use passive, we use past parts. In my village, I mean in Moldova, there is a big factory, shoe factory from Italy. Really? Yeah.
And when you buy very expensive shoes, Versace, Gucci, you know, I think, oh my God, they're actually done in Moldova, Ukraine, in my village, there's this shoe factory and the conditions are horrible. Or you combine a style of life that is minimalist, that you don't buy anything and you just buy like simple clothes that you really know how it's gonna do this clothes and what is the purpose of the store. Yeah. You don't say like, I'm not gonna buy from Shein, but I'm gonna buy from Zara. Yeah, it's the same. It's quite the same. Like I said, because in English, this is very important. A lot of schools and teachers don't teach that. But I think it's really important because it makes sense. And I'm going to explain very fast. Take a look at this first word. This is a... Também no texto, nas minhas aulas, tem aulas de áudio. Ok. Tem muita dificuldade das pessoas que confundem os números. Né? For example, okay. Now, we have to listen to some conversation. Temos que escutar algumas conversas e colocar onde que acontecem as coisas. For example, number one is checking into a hotel. Ok? And then we have buying something, trying to get help, giving a student direction, giving a class some information, arriving at a restaurant. So I'll play the audio. Vou tocar o áudio. Você vai escutar, ok? E depois me fala onde que acontece a situação, ok? Ok. 1.10. 1. Dá para escutar? Sim? Mm-hmm. Ok. Good afternoon. How can I help you? I have a reservation for 5 nights. What's your name? Wayne Roberts. How do you spell your first name? W-A-Y-N-E. Just a moment. Okay, now let's see number two. Two. So, the sofa is £899.99 in total. What's the address for delivery? Is it a London address? Yes, it's in South London. What's the postcode? It's SE21-8GP. And the address is? 14 Dangerford Road, flat 2. That's in Forest Hill, London. So, this is what? Probably buying something. Absolutely. And giving the delivery address. Very good. Okay. And for example, here we have some student information. So, what's your first name? Deborah. How do you spell it? D-E-B-O-R-A-H. And what's your surname? Nunes. And how do you spell it? N-U-N-E-S. And what's your address? Can be a fake one. You don't have to give a real one. When we give address, Deborah, in English, we give the number. My address is 25, I don't know, Avenida, or Avenida, usually say Avenue, or at the end you say street, like Don Luis Street, or Don Denis Street. Okay, and then the city, for example, Amador or Lisbon. And then the country. So, 179 Augusta Street. And the city? Lisbon. Lisbon, exactly. And the country? Portugal. This kind of information is not difficult to learn. Essa informação é bem fácil de aprender. But it's very useful. É muito útil. Okay? Mm-hmm. Because you're using everything. If you're in London, if you're in New York, if you're at the border, está na fronteira, at the airport, this is what they ask you. Isso que eles te perguntam. Tem que saber soletrar, have to say to spell, tem que saber o alfabeto. And what did you think of the class? O que achaste da aula? Eu gostei muito, gosto muito. Gostei, gostos, né? Então, igual eu falei, é fácil. Eu tento explicar um pouquinho de tudo. Eu não fico só em gramática, só em pronúncia. Também temos os textos, depois que a pessoa tem mais vocabulário e tudo, temos alguns textos interessantes que vemos. Sempre alguma coisa assim, é tirado dos newspapers, dos jornais, então é sempre uma coisa interessante. Okay? E sempre para puxar conversa, para puxar mais conversa todos os dias. E você quer explicar, você quer falar o preço, assim, das suas aulas, ou você prefere que... Claro, posso falar assim, aula, ou seja, eu sempre faço um mínimo de aula. As pessoas não podem fazer uma ou duas aulas, eu posso dar uma aula grátis, a pessoa vê como funciona. Depois, se quiser, tem que fazer mínimo 8 aulas por mês. Porque fazer menos que isso não compensa. Nem compensa nem para mim, nem para a pessoa, porque começa a fazer, depois esquece. Tem que manter um ritmo. E são 2 aulas por semana, de 1 hora, de 60 minutos. Só que se quiser fazer mais, podíamos fazer mais aulas, mas 60 minutos é suficiente. Eu dou
tanta informação que a pessoa tem que processar tudo isso. São uma aula custa 10 euros e se paga sempre no início das aulas. Ou seja, se paga, se faz o seu, um crédito de 8 aulas. Ok. Ou seja, a pessoa paga por 8 aulas, por transferência bancária, e eu anoto todas as aulas. Depois que acabou as 8 aulas, a pessoa paga de novo. Mas tem que fazer essas 8 aulas em um mês. Ok. O horário é sempre fixo. Eu gosto de fazer fixo para a pessoa saber. Pronto, às 4 horas eu tenho aula de inglês, sabe? Mas se acontecer alguma coisa, alguma imprevista, a pessoa se mandar mensagem, olhar alguma coisa assim, pronto, não consigo fazer, podemos remarcar a aula. Então, eu sou mais flexível nesse passo, ok? Então, então 80 euros, né? Por mês. Aí, sim, sim. São 80 euros por mês. As aulas são, igual eu falei, horário é fixo, mas eu sou flexível nessa parte. Mas se perder uma aula, tem que recuperar. Né? Para mesmo, sabe, é mesmo, tipo assim, ficar para a pessoa mesmo aprender, porque é isso, né? Muitas pessoas não aprendem porque não tem esse compromisso, tem que ter um compromisso sério. Yeah. Ok, thank you very much. Muito obrigado. Ok. It was a pleasure to see you again. Wow. Always, as always, as always. I wish you a very pleasant day. E Erika. Okay, thank you. Thank you very much. Big hugs to Bruno, too. Oh, you're welcome. Okay, have a good day. You too. Best of luck. Bye-bye. Bye-bye. Então aí, gente, acabei de terminar minha aula. Tive uma aula de uma hora. Então vocês viram aí, gente, Vasile, da Moldávia. Ele fala português porque é casado com uma brasileira, mora em Portugal há 10 anos, mas a sua primeira língua, né, vamos dizer assim, né, a língua que ele tem mais facilidade, sem dúvida, é o inglês. As aulas dele são bem conversação, mas vocês podem ver que ele falou aí, ele também é da gramática, também dá o listening, também o reading. Então são aulas completas. E se através de mim você viu as aulas dele e quiser conversar com ele, você tem direito a ter uma aula grátis. Então ele vai te dar uma aula de 60 minutos aí, grátis, só por você ser o meu aluno, tá bem? Então acho isso bem bacana. Informações importantes. Você tem que fazer 8 aulas pelo mês, tá? Então são 8 aulas no mês e ele cobra 10 euros cada aula. Então assim, preço super acessível. É super bacana, Vasile é extremamente competente, vocês podem ver que ele falou aí, mora aqui em Portugal há 10 anos, veio pra fazer faculdade, fez na Universidade de Coimbra, uma pessoa extremamente inteligente, muito carismático, então assim, acho que vocês têm tudo pra fazer uma aula e ter muito sucesso. Espero que vocês gostem, eu trouxe aqui realmente uma coisa que eu acredito, meu esposo já por muito tempo foi ali aluno do Vasile, então tô dando essa indicação pra vocês, de verdade, uma indicação verdadeira. Então, assim, espero que vocês gostem. Quero muito saber o que vocês acharam da aula ali, o que vocês acharam do inglês. Vou tentar, confesso, vou tentar fazer aí a legenda. Meu Deus, já tô sofrendo, só de pensar. Então, assim, se você chegou até aqui, deixa aquele like, deixa aquele joinha e me conta se você tem aprendido inglês, como foi o seu aprendizado, se você tem vontade de aprender. E me conta tudo. Então, é sobre isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.